Senhores e senhoras, meu nome é Ivan Tomazelli, eu sou engenheiro florestal, fiz mestrado na área de tecnologia da madeira e doutorado na Universidade de Melbourne, concluído em 1977. Desde 1981, eu juntei a minha carreira de acadêmico, como professor titular da Universidade Federal do Paraná, com os trabalhos de consultor, tendo sido um dos fundadores da Universidade da STCP, Engenharia de Projetos, que hoje é uma das maiores empresas da América Latina na área de consultoria, engenharia e gerenciamento de projetos. Fui convidado para falar um pouco sobre o setor florestal e, mais especificamente, sobre plantações, a evolução das plantações florestais no Brasil, a situação atual e as perspectivas. Quando eu comecei a minha carreira como estudante de engenharia florestal em 1969, o Brasil estava iniciando um processo de facilitação dos investimentos para ampliar as áreas de florestas plantadas. Isso é resultado, basicamente, dos incentivos fiscais que iniciaram em 1966. Foi uma época muito interessante. Nós não tínhamos tecnologia desenvolvida na área de silvicultura, nós não tínhamos material genético, nós não tínhamos pessoal capacitado, mas as coisas se desenvolveram muito rapidamente. Eu lembro bem que quando, no início das plantações florestais, os precursores saíam do Brasil, viajavam à Austrália, a países do Sudeste Asiático, aos Estados Unidos, à África do Sul, em busca de sementes. E voltavam com malas de sementes. O processo era um controle muito mais simples e era a forma de você adquirir material genético para desenvolver as plantações. Muitas dessas sementes foram de baixa qualidade e, ao longo do tempo, houve um aperfeiçoamento, uma melhoria do material genético. As pessoas aprenderam como plantar, as pessoas aprenderam como melhorar o material genético e a produtividade, inclusive pelo preparo, melhoria de preparo de solo e outras técnicas. E a produtividade foi crescendo. Nós começamos as nossas plantações com uma produtividade de 10 a 15 metros cúbicos por hectare ano, tanto para pinos como para eucalipto. Essa produtividade cresceu ao longo do tempo e hoje nós temos produtividades de 40, 50 e até mais metros cúbicos por hectare ano. Nós começamos as nossas plantações com um número grande de árvores por hectare. Os incentivos nos direcionavam a plantar 2.500 árvores por hectare e isso gerava uma quantidade enorme de material de pequena dimensão que por muito tempo teve pouco mercado. Hoje as plantações têm menos árvores por hectare e são mais bem manejadas. E a produtividade é maior. Então, esse é um breve histórico da nossa evolução, que em 1966 iniciou e terminou os programas de incentivos fiscais com um plantio de aproximadamente 6 milhões de hectares. Esses 6 milhões, parte deles foram perdidos e chegamos a 4 milhões e meio de plantios manejados de uma forma sustentada. Nos últimos 15 ou 20 anos, dos 4 milhões que nós tínhamos, chegamos a mais de 7 milhões de hectares. Essas plantações
são na sua maioria eucaliptos, mas tem uma grande parte ainda na região sul de pinos. E na região norte se desenvolveu mais recentemente os plantios de paricá e também de teca. Existem outras espécies plantadas no Brasil que são importantes, como a acácia no sul, e estão sendo introduzidas novas espécies como o cedro australiano e o mogno africano. Como resultado das plantações florestais, nós temos hoje a segunda maior indústria de celulose do mundo. Somos o maior exportador mundial de celulose de eucaliptos. Temos uma indústria forte na área de painéis de madeira, painéis de compensado, de aglomerado, MDP e MDF. Também temos USB em menor escala. Produzimos basicamente 10 milhões de metros cúbicos de madeira serrada, principalmente de pinos, mas também de eucaliptos. E essa madeira toda, ela é consumida na construção civil ou transformada em produtos de maior valor agregado. A indústria moveleira brasileira basicamente usa hoje painéis reconstituídos, painéis de compensados de madeira serrada de plantações florestais. O resultado, de uma forma bastante simples, é que hoje praticamente 90% da madeira industrial é produzida em plantações florestais. Se no passado as nossas plantações tinham uma representatividade pequena, 10 ou 15 ou 20%, há 30 ou 40 anos atrás, hoje 90% da madeira industrial vem de plantações florestais. E qual é a vantagem da plantação florestal? Primeiro, porque há uma concentração de produção em uma área relativamente pequena, integrada a áreas de conservação e preservação ambiental. Os 7 milhões, ou um pouco mais de 7 milhões que nós temos plantado, representam um pouco mais que 1% da área total do território nacional. Segundo, porque nas plantações nós temos uma altíssima produtividade. Se nos plantios florestais nós temos um crescimento de 40 ou 50 metros cúbicos por hectare ano, nas florestas nativas nós temos menos que um metro cúbico por hectare ano. Com essa produtividade, os custos de produção são muito menores. Além dos custos de produção florestal serem menores, toda a logística envolvida para colheita e transporte dessa madeira às indústrias é muito mais eficiente nas plantações florestais, pela sua própria localização e infraestrutura, do que nas madeiras nativas. Isso não quer dizer que madeiras nativas não sejam importantes. Madeiras nativas vão ter o seu nicho de mercado específico, mas não serão mais no futuro a grande massa de produção florestal. Além dos fatores que eu mencionei relativos à grande competitividade da madeira, a madeira da madeira de plantação, de plantações, as madeiras de plantações florestais têm propriedades mais uniformes e essas propriedades podem ser, estão sendo cada vez mais controladas, né? Nós temos indústrias hoje que operam com base em clones. E os clones, além das características de crescimento e das características silviculturais mais conhecidas, eles podem ter madeiras com propriedades mais definidas. Então, nós podemos ter para uma mesma espécie madeira de densidade média ou mais baixa, que pode ser aplicada em molduras e construção em móveis. E podemos ter, para mesmo dessa mesma espécie, madeiras
da mesma espécie, com clones de densidade mais elevada, utilizada, por exemplo, em construção civil, vigas, pisos e outros usos que necessitem propriedades mecânicas mais fortes. Então, essas vantagens da madeira de plantação florestal nos levam a crer que no futuro, uma grande parte da indústria florestal estará cada vez mais direcionada a utilizar madeiras de plantações. As plantações florestais no Brasil deverão continuar a crescer. E a tendência é também de uma diversificação. Se hoje a maior parte da madeira serrada provém dos plantios de pinos, no futuro uma grande parte da madeira serrada deverá ser originada dos plantios de eucaliptos. O eucalipto tem diferenças em relação à madeira de pinos. E já existe uma parte dos segmentos industriais que estão transferindo a sua seleção de matéria-prima para a madeira de eucalipto. A tendência é que o eucalipto cada vez mais venha a substituir as madeiras tropicais. E com isso ganhará novos mercados e também será o produto de exportação, como já está sendo. Nós temos hoje uma grande exportação de madeira serrada de eucaliptos para indústrias moveleiras instaladas na Ásia e que vendem esses produtos no mercado europeu. Na parte de compensados, também existe uma tendência para que as toras de eucalipto venham a ser utilizadas na laminação e no faqueamento, substituindo madeiras tropicais. Além disso, além da diversificação do pinus para eucalipto, também deverá ocorrer uma diversificação da madeira de folhosas para novas espécies, como já vem ocorrendo para a teca, que hoje é um grande produto de exportação brasileira. Os plantios de cedro australiano e de mogno africano vêm crescendo a taxas extremamente elevadas e produzindo e apresentando altas produtividades. Tudo isso significa novos desenvolvimentos, novos desafios de mercado e novos desafios no processamento industrial. Bom, como conversamos, nós temos um quadro positivo para o setor florestal, com boas perspectivas de desenvolvimento futuro. Nós temos ciência e tecnologia, nós temos conhecimento e podemos compartilhar com outros países, tanto da América Latina como de outros continentes. Mas quais são realmente as perspectivas do setor florestal brasileiro em termos mais concretos? Eu diria que talvez não cheguemos a ser o primeiro produtor mundial de celulose, porque a nossa diferença para os Estados Unidos ainda é muito grande. Mas seguramente seremos, no médio prazo, um produtor de celulose muito próximo à produção de celulose dos Estados Unidos. Continuaremos sendo o segundo produtor. O que me coloca uma questão muito forte, muito importante para o setor florestal é a logística. Se nós temos hoje o Mato Grosso do Sul com duas grandes fábricas de celulose e que estão transportando celulose por 900 quilômetros para chegar ao porto, isso somente é viável porque o estado de São Paulo tem uma logística diferenciada da logística brasileira. Se nós não conseguimos viabilizar ou não somos competitivos com madeira nativa, é porque a nossa logística na região das madeiras nativas, que é o norte do país, é muito ruim, é muito deficitária e dificilmente esse material vai ser competitivo.
Então, o setor florestal depende de dois fatores principais. Primeiro, é produtividade, e precisamos continuar ganhando produtividade. Nós estamos produzindo hoje 40, ou 50, ou 60 metros cúbicos por hectare ano, mas não podemos parar aí. Nossos concorrentes estão ganhando produtividade e, se nós quisermos continuar sendo competitivos, temos que continuar ganhando produtividade. Temos um diferencial muito grande, mas precisamos continuar investindo nessa área. O outro aspecto importante é na logística. E aí nós dependemos, na realidade, de um quadro externo que não é uma solução feita pela indústria ou pelo setor privado que atua no setor florestal, mas que tem que ter um esforço dos governos estaduais e nacionais para a melhoria das nossas estradas, das nossas ferrovias, das nossas hidrovias, dos nossos portos, dos nossos aeroportos. No outro dia, nós estávamos discutindo com um produtor de madeira espanhol, e ele nos explicava que um caminhão saía do norte da Espanha, da região da Galícia, ia a Frankfurt durante a noite e voltava no dia seguinte, que são basicamente 3 mil quilômetros entre ida e volta. Um pouco menos que 3 mil quilômetros. Fizemos uma comparação com um caminhão que fazia a carga de painéis de compensados de Curitiba até Paranaguá. E descobrimos que esse caminhão fazia uma carga por dia, só que aqui são 100 quilômetros. Lá nós estamos falando de quase 3 mil quilômetros. E atravessava fronteiras de países, atravessava a Espanha, entrava na França e chegava na Alemanha. No Brasil, se atravessa dois pedágios para chegar em Paranaguá. Então, esses aspectos ainda têm que ser extremamente melhorados no Brasil. Tem outros aspectos importantes que todo mundo conhece, né, que é a volatilidade cambial, que é algo extremamente danoso. Não importa se o dólar é alto ou é baixo, o que importa é que se nós temos uma estabilidade cambial de longo prazo. Nós também tivemos períodos de inflação alta com descontrole de custos e preços. Isso também é um fator importante que deve ser cuidadosamente verificado. Aspectos relativos a taxas de juros, aspectos relativos a custos trabalhistas, aspectos relativos a custos vários outros custos que nós chamamos normalmente de custo Brasil. São custos que nós temos que rever. Nós somos muito positivos, estamos muito otimistas com que as reformas, embora elas não estejam andando de uma forma na velocidade que todos esperavam, mas elas certamente vão trazer benefícios, né, um equilíbrio fiscal, né, uma redução da taxa de juros, uma manutenção da inflação a níveis baixos, uma estabilidade cambial, uma redução dos custos trabalhistas, né, e uma redução no futuro dos nossos tributos, que hoje são extremamente elevados e que nós precisamos também rever. Bom, isso é um pouco da história e um pouco das perspectivas que nós temos com as plantações florestais. Eu gostaria de fazer uma revisão adicional sobre como é que nós chegamos a desenvolver as plantações florestais. Esta é uma lição aprendida e que nós seguramente temos que compartilhar com países que ainda estão no estágio de desenvolvimento florestal relativamente pobre. Nós devemos participar nos próximos dias de um evento que será realizado no Equador sobre plantações florestais. E eu comecei a juntar algumas informações para entender um pouquinho como é que foi esse processo no Brasil, o que levou o Brasil a desenvolver as plantações florestais e por que chegamos a ser
segundo maior produtor de celulose, um grande produtor de madeiras de painéis reconstituídos e um grande produtor de madeira serrada, com uma indústria pujante que tem um efeito muito positivo na balança comercial brasileira. Bom, o primeiro passo, na realidade, necessário a desenvolver plantações florestais, se não estou errado, mas com certeza acho que não estou, é ter um plano estruturado de longo prazo. O Brasil teve, em 1960, nos anos 60, um plano estruturado de desenvolvimento da indústria de siderurgia de celulose e papel. E para abastecer as necessidades na produção de carvão e na produção de celulose, foi desenvolvido o Plano Nacional de Reflorestamento, que teve um forte incentivo fiscal. Então, esse plano, ele foi um plano bem estruturado e foi um plano que foi mantido por 3 décadas, o que é necessário para estabelecer um programa de desenvolvimento florestal. Bom, como eu comentei no início da nossa conversa, nós tínhamos pouco conhecimento e tecnologia. Então, o segundo passo, né, além de ter o plano de desenvolvimento florestal estabelecido e conduzido por um prazo bastante longo para dar tempo à implantação e desenvolvimento desse plano, e ter dinheiro, quer dizer, ter incentivos fiscais atrelados ou ter fontes de financiamento compatíveis com a necessidade, o segundo passo é desenvolver tecnologia para aplicar a esse processo e ganhar produtividade e competitividade. Então, o Brasil estabeleceu, naqueles anos 60 e 70, uma estrutura, começou a desenvolver uma estrutura muito mais arrojada de desenvolvimento tecnológico, com as escolas de floresta, com os convênios com a FAO, convênio com universidades americanas e europeias, com o desenvolvimento de institutos de pesquisa como a Embrapa, com o desenvolvimento de institutos de pesquisas privados, públicos privados, como foi o caso da FUPEF no Paraná, como foi o caso da CIF lá em Minas Gerais, como foi o caso, né, da Esalq, né, em Piracicaba. E essas universidades criaram institutos que, juntamente com o setor privado, desenvolviam pesquisas e eram apoiados pelo setor privado, pesquisas de interesse do setor privado. Então, além de formarem profissionais na capacitação de recursos humanos, o desenvolvimento de ciência e tecnologia foi fundamental nessa coordenação de cooperação pública e privada. Então, primeiro, ter um plano de longo prazo; segundo, ter recursos para implantar esse plano; terceiro, desenvolver ciência e tecnologia e capacitação de pessoal. Então, essas foram as bases de um plano de desenvolvimento florestal no Brasil. Esse plano, uma vez implantado, em andamento, ele começa a dar resultados pela produção florestal, pelo ganho de produtividade e pela oferta de material, de madeira, matéria-prima, a preços mais competitivos. E isso é um fator fundamental à atração de investimentos. Então, a disponibilidade de matéria-prima a preços competitivos atrai investidores. O programa deve contemplar, além das plantações, então, ações para atrair investidores e, especialmente, para diversificar a base de consumo. E nesse enfoque tem um papel importante a indústria consumidora de madeira de processo, que é basicamente a indústria de papel e celulose, tá? A indústria do carvão, a indústria de painéis reconstituídos
e outras indústrias menos relevantes, mas também importantes, para consumir madeira fina. Porque num plantio florestal, uma grande parte da madeira é madeira fina. E se nós não tivermos demanda para essa madeira fina, os custos de produto devem ser arcados pela madeira de maior dimensão e isso realmente diminui a competitividade da atividade como um todo. Então, essa atração de investimentos ela é fundamental e deve considerar uma indústria de base diversificada. Então, esses foram os focos principais que o Brasil tomou. Se nós analisarmos o que aconteceu no Brasil e o sucesso do setor florestal, nós podemos notar que outros países adotaram modelos semelhantes. Um deles é o Chile, que hoje tem a segunda indústria florestal mais importante da América Latina, que também teve um programa de incentivo fiscal, teve um programa de capacitação, teve um programa de desenvolvimento de ciência e tecnologia e teve um programa de atração de investimentos de uma indústria de base diversificada. O exemplo mais recente está também aqui no nosso lado, que é o Uruguai. O Uruguai hoje possui mais de 1 milhão de hectares. Embora seja uma área muito menor que a do Brasil, mas o país é uma dimensão extremamente menor que a do Brasil e por isso 1 milhão de hectares é mais relevante para o Uruguai do que os 7 milhões de hectares plantados no Brasil. A mesma filosofia foi adotada no Uruguai. Foi definido um plano de desenvolvimento florestal, definido as áreas de prioridade florestal, criado um programa de incentivo fiscal e depois atraído investidores. Hoje o Uruguai possui duas grandes fábricas de celulose, uma terceira unidade está sendo planejada para implantação e é o terceiro maior exportador de celulose da América Latina. Então esses são exemplos que nós temos de planos de desenvolvimento e que nós podemos compartilhar na nossa experiência com outros países da América Latina ou até de outros países, de outros continentes. O meu nome, como eu falei para vocês, é Ivan Tomazelli. Eu estou disponível. Nosso telefone aqui é 41-3252-5861 e nossa página na internet é www.stcp.com.br. Qualquer assunto, na nossa página, você pode acessar e nos contactar, tanto a mim como a outras pessoas da nossa empresa, nossos diretores e nossos gerentes que estão à disposição. Obrigado.